alguma explicação para o autismo grau leve, porém inteligência média normal para o brasileiro, além da explicação de se tratarem de suicídio na vida passada? Nós não podemos fazer um atrelar rígido nesse sentido de que a síndrome de Asperger, que seria o autismo brando, que ela seja uma vinculação com o suicídio. Aqueles que possuem essa síndrome, eles não são pessoas que possa se dizer que eles vão ter uma deficiência. Elas estão colocadas no espectro autista pelo fato dessa síndrome apresentar uma dificuldade de relacionamento social. Mas eles têm uma inteligência muito acima da média. Se a gente pudesse dizer o que é a síndrome de Asperger, nós diríamos que ela é exatamente os nerds da escola. Eles têm dificuldade de relacionamento, são muito tímidos, mas têm um desempenho extremamente superior aos outros alunos, se interessam por assuntos estranhos, têm uma visão muito literal das coisas. O que você diz, eles sempre raciocinam de forma bastante literal, comem sempre as mesmas coisas e tal, mas eles convivem na sociedade, eles se formam, eles exercem suas profissões, mas são pessoas muito reservadas, geralmente vão para a área de programação, são cientistas, são estudiosos, pessoas que vocês, nossa, fulano é impressionante, uma cabeça, uma coisa incrível. Às vezes ele tem essa característica. Então, não dá para a gente dizer que essa parte do espectro autista esteja relacionada especificamente com o suicídio. Eles são, na verdade, os inadaptados. Eles possuem interesses que não conjugam com aquilo que a sociedade costumeiramente tem. Eles têm uma certa dificuldade de entender a maneira como as pessoas funcionam e questionam a nossa forma de viver, porque eles têm uma visão muito lógica de todas as coisas. Isso não está necessariamente vinculado a um processo de suicídio, mas sim histórias que esses espíritos trazem de serem almas profundamente vocacionadas ao aspecto do estudo, do aprendizado, e que compete aos pais, nessas circunstâncias, estimular o desenvolvimento da área social desses indivíduos, porque do ponto de vista intelectual, a asa é enorme, eles têm uma memória, uma capacidade de aprendizado incrível. Então, quando você recebe alguém com a síndrome na família, bom, vamos cuidar de desenvolver os aspectos sociais dele. Então, integrar, misturar, não desistir de fazer com que ele tenha convivência com as pessoas, trabalhos assistenciais, conviver com muita gente, integrar num clube, fazer com que ele se misture com pessoas, seja da sua idade, tem tendência a ficar só com adultos. Então, você misturar essa pessoa que tem dificuldade de abraçar, ele não abraça, ele não toca nas pessoas, ele tem um certo bloqueio com relação a isso. Aí você vai devagarinho tentando vencer isso. Mas não dá para a gente dizer que é Asperger, então com certeza ele é suicida. Não. São histórias de espíritos que vêm, às vezes, dar grandes contributos. Grandes gênios que a humanidade teve possuíam essa síndrome e deixaram preciosas revelações para o mundo a partir do conhecimento científico que eles trouxeram para a humanidade.